Foy. Yes, sir.
Ora so cosa dire. Mi spero almeno stai a roba ci.
to send you ahead, but I can't. Todo romano. Caralho.
vaginal. Thank you.
Owen? Owen! Owen, vem! Ele deve estar lá nos fundos. Que eu não faço por você. Juro por Deus que se você reclamar desse vivo... Tá bom. Tá bom, a mochila tá aqui. Isso é sangue?
Aí, Owen. Você tá aí? É lógico. Owen. Isso é cruel pra caralho.
O Isaac mandar você me buscar. Nada a ver. O que é isso aqui? Para consertar o barco, tenho que desmontar primeiro. Saquei. Dá um gole? Não. Você que sabe. O Danny morreu. Faz sentido. Vai me contar o que rolou? A gente estava cuidando de um acampamento. Uns poucos cicatrizes, e aí eu acertei um na cabeça, com força. Ele foi pro chão. A arma dele estava bem do lado. E ele não pega. Em vez disso, ele vira pra mim. E ele era velho. Cansado. Ele estava... pronto. Já matei vários cicatrizes. E... Filho da puta. Eu não consegui. E aí é claro que o Danny veio me encher o saco. Eu disse que não queria mais. Ele que matasse o cara se quisesse. Aí ele me aponta a porra da arma. Eu agarro a mão dele e... Primeiro eu nem soube qual dos dois tinha levado o tiro. Você tava se defendendo. Para. Vou dar um jeito. Eu posso falar com o Isaac. Eu cansei, Abby. Eu não quero lutar por uma terra que não significa mais porra nenhuma pra mim. Vou pra Santa Bárbara. Vai correr atrás de um rumor? Já ouvi mais de uma vez. Os vagalumes não estão voltando. Eles já eram. É uma pista. Eu tenho que seguir. Mas é meu. Aqui ela vai estar segura. Tá bom. A gente conversa amanhã, quando estiver sóbrio. Não faz isso. Isso o quê? Não me trata como maluco, porra. Sei que você pensa como eu. Se os vagalumes estiverem mesmo em Santa Bárbara, aí eu vou pro outro lado, cacete. O que foi? Nada, não. Desculpa se eu cresci. Ah. Devia crescer também. Aí, como eu faço isso, Abby? Procurando as pessoas que mataram a minha família? Cortando elas? Eu posso torturar elas até elas chorarem. Abby.
Preciso tirar eles de lá antes que seja tarde. O que é que eu tô fazendo? São cicatrizes, caralho.